objetivo Delta. Volte para a área de combate. Valeu, Ronan. Boa noite. Bom descanso, cara. Beleza. Volte para a área de combate. Nada, pô. Alô. Valeu. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Pô, tô na disputa com um cara aqui do cavalo do caralho aqui. Não, mas eu vou ter que gravar. Só vou ter que gravar.